Em setembro de 1893 foi inaugurada a Vila Balneária, na Praia do Guarujá, hoje Pitangueiras. Esse projeto começou a ser preparado em abril de 1891 por um grupo de empresários e aristocratas de São Paulo. Foram importados dos Estados Unidos cerca de 40 chalés, um cassino, um hotel, estação de trem, usina elétrica e compradas locomotivas e vapores para a travessia do Canal de Santos até Guarujá. Neste mesmo mês de setembro de 1893, aconteceu o famoso episódio A Revolta da Armada. Parte da Marinha de Guerra do Brasil se revoltou contra o governo federal de Floriano Peixoto e bloqueou a entrada do canal do Porto de Santos. Esses três navios de guerra trocaram tiros com a Fortaleza da Barra Grande. Em setembro de 1898 foi inaugurado o segundo prédio do Grande Hotel. Isso ocorreu em virtude de um incêndio ter destruído completamente a versão original que foi importada dos Estados Unidos. Este incêndio ocorreu em novembro de 1897. A primeira competição esportiva de Guarujá acabou acontecendo durante os festejos da inauguração do segundo prédio do Grande Hotel. Foram realizadas 5 provas de ciclismo. Todos os competidores vieram de São Paulo. As provas foram realizadas na Avenida da Praia, em frente ao Grande Hotel. Em 1908, foi inaugurado o estande de tiros de Guarujá. Registros nos informam que ele ficava entre a Rua Brasil e a Rua Santos, junto ao Morro da Barra Funda. As primeiras competições foram realizadas na categoria carabina e na categoria de pistola. Os primeiros sobrevoos sobre a Ilha de Santo Amaro ocorreram em 1912. Em 1913, o aviador Edu Chaves realizou um voo entre São Paulo e Guarujá, batendo o recorde sul-americano de altitude e de distância. Com o projeto do famoso arquiteto Ramos de Azevedo, foi inaugurado em 1913 o terceiro prédio do Grande Hotel e do seu novo anexo de La Plage. Este empreendimento foi um consórcio entre a Companhia dos Grandes Hôtéis de São Paulo e a Rosterie Sportsman. O Grande Hotel foi demolido em 1962. Em 1918, foi inaugurado o sistema de travessias de balsas entre Santos e Guarujá. O farmacêutico Mário Ribeiro instalou-se em Guarujá no início do século XX. Montou a sua farmácia na Alameda Cunhambebe, bem no centro da então Vila Balneária. Quando faleceu em 1923, foi homenageado pela Prefeitura Municipal de Santos, que substituiu o nome Alameda Cunhambebe por Rua Mário Ribeiro. Com apenas 20 anos de idade, o jovem jornalista santista
também escritor, Francisco Martins dos Santos, criou o jornal O Balneário, literário e crítico. Com sede em Guarujá, contava com o apoio de importantes personalidades da época, como, por exemplo, Benedito Calixto. Em 1928, foi criada na Praia dos Astúrias, em Guarujá, a primeira escola de pesca do Brasil. Com o passar das décadas, ela foi transferida para Santos e incorporada ao Museu de Pesca de Santos, que fica na ponta da praia. Em 1933, foi registrada a última viagem que sobrevoou o Guarujá do dirigível alemão Graf Zeppelin. No dia 1º de janeiro de 1948, assumiu a Prefeitura de Guarujá o primeiro prefeito eleito por voto direto, Sr. Abílio dos Santos Branco. O vereador Leôncio Camargo foi eleito o primeiro presidente da Câmara Municipal de Vereadores. As eleições ocorreram 2 meses antes, em novembro de 1947. Mar, belo mar selvagem das nossas praias solitárias. Tigre a que as brisas da terra o sono embalam, a que o vento do largo eriça o pelo, junto da espuma com que as praias bordas, pelo marulho... Em 1953, o bairro do Itapema teve o seu nome modificado através de um decreto-lei para Distrito de Vicente de Carvalho, uma homenagem ao poeta santista da Academia Brasileira de Letras. Em 1963, foi criado por Steph Leonor Ash, na Praia do Tombo, o Centro de Recuperação de Paralisia Infantil e Cerebral, uma das mais importantes instituições educacionais e sociais de Guarujá. Durante quase 50 anos, os motoristas de táxis de Guarujá colocavam preços nas suas corridas, combinadas ou não com os passageiros. Em 1968, foi decretado o uso obrigatório dos taxímetros nos táxis de Guarujá. Com o início das obras em 1977, um ano depois, foi inaugurada a rodoviária municipal, que também atendia ao serviço intermunicipal. Em janeiro de 1983, foi inaugurado o Estádio Municipal de Futebol de Guarujá. Esse foi um dos últimos atos do prefeito Jaime Dage em seu último mandato. O prédio do Cassino Novo tinha aproximadamente 10 vezes o tamanho do cassino antigo e foi concluído no mesmo ano em que foram proibidos os jogos de azar no Brasil, 1946. Este prédio possuía cerca de 3 mil metros quadrados e foi demolido em 1988. O torneio profissional de tênis Guarujá Open foi disputado nas quadras do Casa Grande Hotel e o brasileiro Luiz Matar foi o campeão do torneio de simples.